Bonjour, bonjour, bienvenue sur la chaîne Francisco Nativos. Bem-vindos a todos no canal aqui Francisco Nativos. Je suis le professeur Alexis et aujourd'hui nous allons voir le chapitre numéro 4 du livre Le Petit Prince, ok? Capítulo 4 do Pequeno Príncipe. Vamos ler juntos, vamos entender, vou dar umas traduções, umas explicações. Isso é o quarto vídeo, um vídeo, um capítulo. Então, vamos lá, c'est parti! Lembrando para vocês que temos um curso online, que é o curso completo do Zero ao Avançado, né? O link aqui embaixo, se quer participar da próxima turma do nosso curso completo. Também tem um mini curso de fonética, que é 100% gratuito. Se você se inscrever, que você vai todo receber essas aulas gravadas por e-mail. Então só colocar seu e-mail e você vai receber já na hora para praticar e entender como pronunciar e seguir ainda melhor esses vídeos de leitura do Petit Prince. Então vamos lá, chapitre 4, no último capítulo, chapitre 3, hein, chapitre 3, eu dei a explicação, lendo e dando a explicação, e no final eu li sem parar, assim, eu li o texto. Dessa vez eu vou fazer o contrário, vou primeiro ler o texto inteiro, o capítulo 4 inteiro até o fim, e só depois eu vou fazer as explicações. Não sei qual que é o melhor jeito de fazer, de um jeito ou do outro. Vocês que vão me dizer depois o que vocês preferem, como no capítulo 3, fazendo a leitura de novo inteira no final. Vocês preferem, como agora que eu vou fazer, começar lendo e depois dando as explicações. Eu vou fazer os próximos capítulos dependendo do que vocês estão preferindo, do jeito que vocês preferem, tá bom? Então, não esquece de falar isso nos comentários e c'est parti! Chapitre 3. 4, pardon. Chapitre 4. Então, vocês podem ler junto comigo. Vou ler doucement, hein, devagarzinho. Então, vocês podem escutar, tentando ler junto, ou dar uma pausa e repetir a frase. Ficam à vontade. J'avais ainsi appris une seconde chose très importante. C'est que sa planète d'origine était à peine plus grande qu'une maison. Ça ne pouvait pas m'étonner beaucoup. Je savais bien qu'en dehors des grosses planètes comme la Terre, Jupiter, Mars, Vénus, auxquelles on a donné des noms, il y en a des centaines d'autres qui sont quelquefois si petites qu'on a beaucoup de mal à les apercevoir au télescope. Quand un astronome découvre l'une d'elles, il lui donne pour nom un numéro. Il l'appelle, par exemple, l'astéroïde 3251. Ok ? J'ai de sérieuses raisons de croire que la planète d'où venait le petit prince est l'astéroïde B612. Cet astéroïde n'a été aperçu qu'une fois au télescope en 1909 par un astronome turc. Ok? Bom, é bom assim que vocês podem tentar entender tudo, né? Então, se tem dúvidas, a gente vai ver já logo depois. Il avait fait alors une grande démonstration de sa découverte à un congrès international d'astronomie. Mais personne ne l'avait cru à cause de son costume. Les grandes personnes sont comme ça. Le costume, là. Heureusement pour la réputation de l'astéroïde B612, un dictateur turc imposa à son peuple, sous peine de mort, de s'habiller à l'européenne. L'astronome refit sa démonstration.
en 1929 dans un habit très élégant. Et cette fois-ci, tout le monde fut de son avis. J'ai un bout de haropaki. Si je vous ai raconté ces détails sur l'astéroïde B612 et si je vous ai confié son numéro, c'est à cause des grandes personnes. Les grandes personnes aiment les chiffres. Quand vous leur parlez d'un nouvel ami, elles ne vous questionnent jamais sur l'essentiel. Elles ne vous disent jamais quel est le son de sa voix, quels sont les jeux qu'il préfère, est-ce qu'il collectionne les papillons. Elles vous demandent quel âge a-t-il, combien a-t-il de frères, combien pèse-t-il, combien gagne son père. Alors seulement elle croit le contraire. Si vous dites aux grandes personnes, j'ai vu une belle maison en briques roses avec des géraniums aux fenêtres et des colombes sur le toit. Elles ne parviennent pas à s'imaginer cette maison. Il faut leur dire, j'ai vu une maison de 100 000 francs. Alors elle s'écrie, oh, comme c'est joli. Ainsi, si vous leur dites, la preuve que le petit prince a existé, c'est qu'il était ravissant, qu'il riait et qu'il voulait un mouton. Quand on veut un mouton, c'est la preuve qu'on existe. Elles hausseront les épaules et vous traiteront d'enfant. Mais si vous leur dites, la planète d'où il venait est l'astéroïde B612, alors elles seront convaincues et elles vous laisseront tranquille avec leurs questions. Elles sont comme ça. Il ne faut pas leur en vouloir. Les enfants doivent être très indulgents envers les grandes personnes. Mais bien sûr, nous qui comprenons la vie, nous nous moquons bien des numéros. J'aurais aimé commencer cette histoire à la façon des contes de fées. J'aurais aimé dire « Il était une fois un petit prince qui habitait une planète à peine plus grande que lui et qui avait besoin d'un ami. » Pour ceux qui comprennent la vie, ça aurait eu l'air beaucoup plus vrai. Car je n'aime pas qu'on lise mon livre à la légère. J'éprouve tant de chagrin à raconter ces souvenirs. Il y a 6 ans déjà que mon ami s'en est allé avec son mouton. Si j'essaie ici de le décrire, c'est afin de ne pas l'oublier. C'est triste d'oublier un ami. Tout le monde n'a pas eu un ami. Et puis, devenir comme les grandes personnes qui ne s'intéressent plus qu'aux chiffres, c'est donc pour ça encore que j'ai acheté une boîte de couleurs et des crayons. C'est dur de se remettre au dessin à mon âge quand on n'a jamais fait d'autres tentatives que celle d'un beau à fermé et celle d'un beau à ouvert à l'âge de 6 ans.
J'essaierai bien sûr de faire des portraits le plus ressemblants possible. Mais je ne suis pas tout à fait certain de réussir. Un dessin va et l'autre ne ressemble plus. Je me trompe un peu aussi sur la taille. Ici, le petit prince est trop grand. Là, il est trop petit. J'hésite aussi sur la couleur de son costume. Alors, je tâtonne comme ci et comme ça, tant bien que mal. Je me tromperai enfin sur certains détails plus importants. Mais ça, il faudra me le pardonner. Mon ami ne donnait jamais d'explication. Il me croyait peut-être semblable à lui. Mais moi, malheureusement, je ne sais pas voir les moutons à travers les caisses. Je suis peut-être un peu comme les grandes personnes. J'ai dû vieillir. Voilà. Depois, capítulo 5. Ok, conseguiram seguir. Esse capítulo é um pouco maior. Então, eu vou tentar passar isso agora explicando as coisas, o vocabulário, o sentido desse capítulo 4. Vamos lá. J'avais ainsi appris une seconde chose très importante. Eu tinha, então, aprendi uma segunda coisa muito importante. C'est que sa planète d'origine était à peine plus grande qu'une maison. Et que o planeta de origem dele, né, era apenas maior que uma casa, né, como a gente pode ver no desenho mais famoso, aqui do livro. Ça ne pouvait pas m'étonner beaucoup. Não podia m'étonner, me surpreender muito. Je savais bien qu'en dehors des grosses planètes comme la Terre, eu sabia bem qu'en dehors que fora, des grosses planètes. Alors, a gente usa o adjetivo grosso, que quer dizer gorda, no sentido de grande. A gente pode falar em grosse maison, não quer dizer uma casa gorda, quer dizer uma casa grande. Une grosse maison, des grosses planètes, de grandes planetas, como la Terre, planeta Terra, Júpiter. Alors, vocês vão ver que os nomes dos planetas, tudo que der astronomia, da astrologia, das plantas, a gente vem do latim diretamente, em francês a gente pronuncia do jeito do latim, da origem da palavra. Então, Júpiter, a gente pronuncia Júpiter. Mar, a gente pronuncia Mars. O S final geralmente mudo, mas na língua latina se pronuncia Vênus, ok? Pronuncia o S final. Quase todos os planetas que tem um S final, uma planta ou um remédio que vem das plantas tem um S final, quase todos se lê com S final. É uma, vamos dizer que é uma dica, assim, para entender. Auquel, nas quais, on a donné des noms, nas quais a gente deu nomes. Il y en a des centaines d'autres, centaines outras, qui sont quelquefois, quelquefois, às vezes, si petite, alors c'est si elle dit tant pequena, si petite, qu'on a beaucoup de mal, a gente tem muito mal, à les apercevoir au télescope. Apercevoir, a gente já viu esse verbo, apercevoir é enxergar, a gente tem dificuldade, temos mal, temos dificuldade a enxergar o télescope. Télescope é isso que a gente vê no desenho, né, para ver as estrelas. Quand un astronome découvre l'une d'elles, astronome, ben là par exemple, ici c'est un astronome qui travaille, astronomo, qui découvre, descobrit l'une d'elles, uma delas. Il lui donne pour nom un numéro. Ok? Donner, le verbe donner, dar. Il l'appelle, par exemple, l'astéroïde 3251, ok? L'astéroïde. Alors, por que tem très bas aqui, existe esses dois pontinhos em cima do i, é muito raro na língua francesa,
mas existe em poucas palavras, geralmente em cima do O ou em cima do I. Ou em cima do E, desculpa. Tá? O E e o I. Mas é muito raro. Não muda a pronúncia, é só uma decoração a mais, vamos dizer. J'ai de sérieuses raisons de croire, hein, eu tenho sérias razões de acreditar que o planeta d'où venait le petit prince est la story B612. Alors, il tem muita razão de acreditar que o planeta de onde vem o pequeno príncipe é B612. Cet astéroïde n'a été aperçu qu'une fois au télescope. Hein. Aperçu, foi enxergada, percebida, né? Aperçu no passado. Une seule fois, uma vez só, une seule fois, au télescope, en 1909, par un astronome ou astrônomo turco. Ok? Turco, viu? Tem um chapéu turco aqui. Bom, hoje em dia, turcos não tem muito chapéu turcos. É uma coisa para turista comprar, né? Eu sei, eu dei a volta da Turquia, não vi ninguém com esse chapéu. Acho que militares ou coisas assim. Mas como o livro foi escrito em 1942, talvez pessoas usavam na França muito mais. Isso é uma coisa de um país basco, virou moda na França inteira. Hein? É um chapéu que... Hoje a gente referência às pessoas muito velhas, mas é porque quando elas eram jovens usavam isso. É que nem a gente usa um boné, né? E que quando a gente vai envelhecer, os jovens não usam mais, e que os velhos ficam de boné. Tipo, a mesma coisa. Alors, il avait fait alors une grande démonstration, ok, de sa découverte, à un congresso internacional de astronomia. Mais personne ne l'avait cru. Mas personne, alors personne quer dizer ninguém aqui, pode dizer pessoa, mas também pode dizer ninguém, tem dois sentidos essa palavra. Mas ninguém ne l'avait cru, cru do verbo croire, ninguém tinha acreditado nele. Hein? A cause, por causa de son costume, alors le costume, c'est un habit formel, hein? É uma roupa formal, a gente chama de costume. Por exemplo, o paletó quando ir para um casamento, c'est un costume, hein? Ok? Les grandes personnes sont comme ça. Hein? As grandes pessoas, os adultos são assim. É, são estranhos, eles não acreditam pessoas que não têm a roupa adequada, se é para falar. Bom, é que esse livro tem muito, né? Tem muita coisa para dizer atrás, né? Como se fosse uma escrita de uma criança que está mostrando como às vezes a gente é adulto, a gente faz coisas meio que não fazem sentido. E por isso, talvez, o sucesso desse livro, né? Tá mostrando que o cara não foi acreditado só porque não tinha a roupa adequada para os europeus, por exemplo, acreditar nele. É bobo, mas as grandes pessoas são assim. Heureusement, felizmente, pour la réputation de l'astéroïde B612, un dictateur turc, hein, un dictateur turc, impôs, no passado, à son peuple, à seu povo, sous peine de mort, hein, com pena de morte, de s'habiller à l'européenne, de se vestir à la europeia, do jeito europeu. Alors, isso é verdade, hein? Acho que eu não me lembro do nome do ditador, mas ele quis, acho que ele que cortou, né? Bom, para com esse negócio tradicional, vamos colocar uma roupa para ser tomado mais a sério. Acho que foi um pouco isso a ideia. Que, como ele falou antes, é bobo. Eu concordo. L'astronome refit sa démonstration. Ele fez de novo a demonstração dele em 1920. Dans un habit très élégant, hein, um habit elegante agora, né, do jeito europeu. E, cette fois-ci, daquela vez, tout le monde fut de son avis. Todo mundo concordou, fui de acordo com a opinião, hein. Avis é opinião, a opinião dele. Viu ali aqui? Ah, agora sim. Agora esse cara não dá pra... Não. Agora sim, verdade. Si je vous ai raconté
Ces détails, si eu contei para vocês esses detalhes sur l'astéroïde B112, B612, et si je vous ai confié son numéro, et si eu confiei para vocês o número d'astéroïde, c'est à cause des grandes personnes. Por causa das grandes pessoas. As grandes pessoas aiment les chiffres. Les chiffres, alors chiffre, numéro, c'est un synonyme. Chiffre, numéro. Gosta dos números. Ama. Alors, le verbe amar em francês, ele tem o sentido também de gostar. Os dois. Quand vous leur parlez d'un nouvel ami, hein, quand vous parlez d'un nouveau amigo, elle ne vous questionne jamais sur l'essentiel. Questionne, elle ne vous questionne. Alors là, la prononciation, hein, prononcia questionne, et c'est ENT, ele é mudo. É só a conjugação no plural. Hein. Elle vous questionne. Non questionnant, questionnante. Non, questionne. Morre aqui no N. Elle ne vous questionne jamais, nunca pergunta, sobre o essencial. Alors, l'essentiel, et c'était aqui, il était uma pronúncia de essentiel, ok? Elle ne vous disent jamais, alors la mesma coisa, a gente não pronuncia esse ENT do verbo dizer, elles non disent, nunca disent, quel est le son de sa voix? Qual é o som da voz dela? Quels sont les jeux qu'il préfère? Bon, os jogos que ela prefere, os brinquedos, né? Est-ce qu'il collectionne les papillons, borboletas? Elle vous demande, elle pergunta, quel âge a-t-il? Qual idade il tem? A-t-il, quando, literalmente, a-t-il, de il tem, a-t-il, a gente inverte aqui para ser mais formal. Combien a-t-il de frères? Quantos irmãos il tem? Combien pèse-t-il? Quanto il pesa? Ok? Combien gagne son père? Quanto gagne seu pai? Alors, seulement, elle croit le connaître. Elle croit. Mesma coisa, non prononce, et c'est ENT no final. Elle croit do verbo crer. Elle se crée. Crée. Le connaître. Elle acredita connaître. Si vous dites aux grandes personnes, j'ai vu une belle maison en briques roses, hein, et j'ai vu une belle casa de tijolos rosas, avec des géraniums. Géranium é uma flor, geranium, né? Não sei em português esse nome dessa flor. Ou fenêtre, nas janelas, e de colombes. Colombe é basicamente uma pomba branca, que chama de colombe. De colombes sur le toit. Toit de la maison, ok? Elles ne parviennent pas, elles não conseguem parvenir et conseguir à s'imaginer cette maison. Elles não conseguem enxergar, imaginar essa casa. Il faut leur dire, tem que falar para elas. J'ai vu une maison de 100 000 francs. Eu vi uma casa de 100 mil francos. Alors, francos, hein, porque antigamente, hein, esse livro foi escrito em 1942 e até o ano 2000, era o dinheiro na França era o franco. Tá? Aliás, 100 mil francos, o franco tinha, quando parou, tinha o valor mais ou menos do reais. Hoje em dia, na fonte desses dois, três últimos anos, era 5,6, né? Mais ou menos o valor do reais de hoje. Então, 100 mil francos aqui, para ter uma ideia, na década de 40, uma casa custava na França mais ou menos ao redor de 100 mil reais, né? Que seria hoje em dia uns 20 mil euros. Uma casa hoje na França é 10 vezes mais, né? Tem que contar mais uns 200 mil euros em média. Casa básica, depende de onde, no interior. Básica no interior, 200 mil euros. Tá? Na época era 20 mil euros. É bom que os livros também, de um período distante, dão umas referências sobre os valores das coisas, de como que era a vida. Eu gosto também disso. Alors, elle s'écrit. A gente viu no último capítulo 3, elle s'écrit, ela se... Elle s'écrit. Comme c'est joli, como é lindo. Ainsi, si vous leur dites,
La preuve que le petit prince a existé, c'est qu'il était ravissant, qu'il riait et qu'il voulait un mouton. Assim, se você diz para eles a prova que o pequeno príncipe existiu porque ele era lindo, ele dava risadas e que ele queria uma ovelha. Quand on veut un mouton, c'est la preuve qu'on existe. Quando a gente quer uma ovelha, é a prova que a gente existe. Elles hausseront les épaules, hausser les épaules, hausser et levantar, colocar para cima. Então, hausser les épaules, fazer isso. Elles hausseront, aqui no futuro, les épaules, hein, os ombros, et vous, ombros, ombros aqui, et vous traiteront d'enfant, et vont tratar você de criança, sua criança. Du verbe traiter ici, hein, traiteront no futuro. Mais si vous leur dites la planète d'où ils venaient est l'astéroïde B612, alors elles seront convaincues, elles seront convaincidas, ok? Et elles vous laisseront tranquilles avec leurs questions, hein, elles te deixaront tranquilles com suas perguntas. Elles sont comme ça, elles sont ainsi. Il ne faut pas leur en vouloir, hein. En vouloir é en vouloir a quelqu'un é ficar magoado com alguém. Hein? Você não pode ficar magoado com ela, se isso que quer dizer. Il ne faut pas, não precisa, não pode, leur en vouloir. Hein? Ficar magoado com elas. Uma frase um pouco difícil talvez de entender. Il ne faut pas leur en vouloir. Não precisa cobrar elas, ficar chateado com elas. Ok? Les enfants doivent être très indulgents envers les grandes personnes. Adoro porque parece que tem invertido o papel aqui. As crianças devem ficar muito indulgentes envers, quer dizer, com, hein, com os adultos. Engraçado porque geralmente acho que é o tipo de frase que a gente ouviu o contrário, né? Então é muito bom. Muito bom. Mais, bien sûr, nous qui comprenons la vie, hein, nous, tipo as pessoas como as crianças que entendem, hein, comprenons la vie, que entendem tudo da vida, nous nous moquons bien des numéros, hein, nous nous moquons. Alors, le verbe se moquer est, je me moque, ça veut dire, et au nom ligo, né? Se moquer de quelqu'un est zoar quelqu'un. Se moquer de quelque chose, se moquer de quelque chose, et que disait. Não acredito, je me moque de ça, eu não quero saber disso. Alors, ele não quer saber dos números, né? Quem entende a vida não quer saber dos números, nada a ver, ok? J'aurais aimé, gostaria de ter amado, começar essa história à la façon des contes de fées. Teria amar, eu ia amar começar essa história do jeito dos contos de fadas. J'aurais aimé dire, teria gostado de ter dito. Il était une fois, once upon a time, era uma vez, assim que a gente conta os contos de fadas, né? Un petit prince qui habitait une planète à peine plus grande que lui, apenas maior que ele. Et il avait besoin d'un ami, il avait besoin, hein, avoir besoin, precisar, ele precisava de um amigo. Pour ceux qui comprennent la vie, hein, pour ceux, para aqueles que comprennent, cuidado no, de entender aqui, não fala a pronúncia ao final, NT, cuidado, comprennent, acabar aqui, comprennent, la vie, ça aurait eu l'air, teria, alors avoir l'air est parecer, hein. Ça aurait eu l'air beaucoup plus vrai, teria parecido, muito mais verdadeiro. Ok? Car je n'aime pas qu'on lise mon livre à la légère. Hein? Eu não gosto que a gente leia meu livro com leveza. Né? Tem que ler sério. J'éprouve, ou sinto, j'éprouve, de éprouver é sentir, tant de chagrin, tanta tristeza. Chagrin et tristesse, à raconter ses souvenirs, à contar essas lembranças. Souvenirs en français est lembranças. Il y a 6 ans déjà
que mon ami s'en est allé avec son mouton. Já faz 6 anos que ele foi embora com a ovelha dele. Donc, aqui ele está falando já no futuro, né? Si j'essaie ici de le décrire, si eu tento aqui de descrever, c'est afin de ne pas l'oublier. Hein? É para não esquecer ele. Ou esquecer. C'est triste d'oublier un ami. Ok? Tout le monde n'a pas eu un ami. Todo mundo não teve um amigo. Aquele amigo. Et je puis devenir comme les grandes personnes. Bom, ele estava contando na época que ele encontrou ele, talvez ele era mais uma criança, né? Agora ele virou um adulto. Et je puis devenir comme les grandes personnes qui ne s'intéressent plus aux chiffres. Et je puis devenir. Ah, ele está com medo de devenir, hein? É de virar, se tornar. Comme les grandes personnes, comme aux adultes, qui ne s'intéressent plus qu'aux chiffres. Qui ne s'intéressent plus qu'aux chiffres, qui disait sa phrase, qui se intéresse só, unicamente, aos números, né? É verdade que ne s'intéresse plus, a gente que não se interessa mais. Mas que não se intéresse mais com essa preposição que depois, que dizer se interessa apenas, ok? Então, é isso. Je puis devenir, que eu posso me tornar um adulto que se interessa apenas aos números, ok? C'est donc pour ça, então por isso, encore que j'ai acheté une boîte de couleurs et des crayons. Por isso que eu comprei, achetei, une boîte, uma caixa de cores. Une boîte de couleurs são aqueles. Eu tenho aqui. Lápis de cores, né? Um boîte de couleurs é uma caixa de cores, uma caixa de lápis de cores, ok? Boîte de couleurs. Et des crayons. Hein? E crayon, caneta de cores também. C'est dur de se remettre au dessin. É difícil, é duro de voltar, se remettre e de se colocar novamente au dessin, a desenhar. À mon âge, na minha idade. Quand on n'a jamais fait d'autres tentatives que celle d'un bois fermé et d'un bois ouvert. Quand on n'a jamais fait d'autres, quando a gente nunca fez de outro, quer dizer que a gente nunca fez apenas, quando a gente fez apenas tentativas que aquelas de bois fermé, bois ouvert, sabe aquele serpente fechado no início, no primeiro capítulo do livro. À l'âge de 6 ans. É porque no primeiro capítulo é ele falando quando ele tinha 6 anos, né? J'essaierai bien sûr de faire des portraits. Vou tentar fazer portratos. Desenhar portratos le plus ressemblant possible. Ou mais parecido, ressemblante, ressemblant e parecido. Possible. Mais je ne suis pas tout à fait certain de réussir. Eu não sou exatamente convencido, certain. De réussir, de conseguir. Réussir et conseguir. Un dessin va et l'autre ne ressemble plus. Hein? Un desenho vai bem, eu consigo, e o outro não parece mais nada. Je me trompe un peu aussi sur la taille. Hein? Je me trompe, ça veut dire eu erro. Je me trompe et eu erro. Un peu aussi sur la taille. La taille et le tamanho. Ici, le petit prince est trop grand. Aqui, o pequeno príncipe é grande demais. Là, il est trop petit, né? Ele estava falando dos desenhos dele. J'hésite, eu hésito, aussi sur la couleur de son costume, a cor da roupa dele, o costume. Alors, je tâtonne, quer dizer. Eu tento, né, me arrisco, je tâtonne, estou testando umas coisas. Du verbo tâtonner. Je tâtonne comme si, comme ça, assim, assim, aí. Tant bien que mal é uma expressão isso. É uma expressão francesa, tant bien que mal.
o quanto melhor que eu consigo fazer, tá? Quando tem uma coisa que a gente não sabe fazer bem, mas que a gente se esforça e tenta fazer, a gente fala tão bem que mal. Voilà, je fais des vidéos tant bien que mal. Me esforço o mais que eu consigo para ficar o melhor de mim, tant bien que mal. Ok? Je me tromperai enfin sur certains détails plus importants. Je me tromperai, eu erraria, enfin, no final, em alguns detalhes mais importantes. Mais ça, mas isso, il faudra me le pardonner. Mas isso, il faudra, teria que me perdoar. Mon ami ne donnait jamais d'explication. Meu amigo, o pequeno príncipe, nunca me dava explicações. Il me croyait peut-être semblable à lui. Il y acreditava, du verbe croire, il y acreditava, talvez, peut-être, talvez, semblable, igual. À lui, igual à elle. Mais moi, malheureusement, infelizmente, je ne sais pas voir les moutons à travers les caisses. Eu não consigo ver as ovelhas através das caixas. Para fazer referência ao desenho dele, que ele coloca a ovelha dentro para esconder. Je suis peut-être un peu comme les grandes personnes. Talvez sou um pouco como as grandes pessoas. J'ai dû vieillir. Eu acho que eu envelheci. Eu deve ter envelhecido. É isso. J'ai dû vieillir. Bom, agora no fim desse capítulo 4, né? Ele está explicando que, bem, viu, né? Ele está vendo que ele está envelhecendo e tem coisas que ele não está conseguindo fazer porque quando ele era pequeno, né? É verdade que quando a gente é pequeno, a gente não tem a mesma visão da vida, a gente vê as coisas mais simples, mais bonitas, né? Eu acho que é a parte bonita desse livro, né? Essas falas de criança, de ver o mundo com os olhos das crianças e se perguntar que os adultos talvez fazem errado ou pensem errado, que talvez do jeito de criança não era tão mal assim. Eu acho que para abrir a mente também, né? Enfim, fala o que você acha sobre... até onde a gente chegou, capítulo 4 do Petit Prince. Se está gostando, se você prefere também, não esquece, se você prefere assim, eu leio já primeiro tudo depois da explicação e a tradução, ou o contrário, tá bom? Deixar aqui. Inscrevez-vous à la chaîne, laissez un pouce, un j'aime, et on se voit dans la prochaine vidéo pour le chapitre numéro 5. Merci beaucoup, salut, à la prochaine.